Hã? Tá bravo? Tá bravo? É? É? Nossa! Nossa! Vem cá, coçar o piolho. Vamos coçar o piolho. Vem cá. Coçar o piolho de novo? Vamos? Vem cá. Coçar o piolho. Vem, vem. Vem. Vem aqui. Não quer? Não quer mais? Não quer mais nada? Hã? Olha que beleza. Tomatinho. Olha. A sementinha da samambaia, né? A semente dela. Olha quanta semente. Espera aí, vou entrevistar você também. É, vem cá. Vou entrevistar você. Vem. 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 Vem entrevistar você. Olha. Olha lá, a Nina vai dar. Frutinha, frutinha. Dá minha frutinha pra ela, Nina. Ou pra ele? Ele ou ela? Ah, acho que ele já comeu bastante, né? Ele quer sim. Quer sim. Deixar fazer café. Isso, depois ele deixa. Depois ele deixa. Isso, ele quer o vaia, é o vaia, louro. Isso. Gostoso, o vaia. Que delícia. O vaia. Come tudo. Come tudo. Ficou quietinho, agora sim. Quer tentar, Nina? Assim comendo não. Tem várias sementinhas, né? Louro. Tá comendo, louro. É. Ele não gostou não. Só gosto do caldinho. Come tudo, louro. Come tudo. Você gosta de uvaia? É? E oi, louro. Tira foto, pai, logo. E oi, louro. Deixou a Nina, ele deixou. Deixou. Deixa eu consigo pegar você, peraí. Vai pra cá um pouquinho. Cadê perto? Vai pra cá um pouquinho. Aí. Não apareceu o rosto não. Só ele e eu. Um pedaço. Agora vai descendo vazio. Ai, que gracinha. Ele deixou, né, Lu? Ai, meu Deus. Tá felizinho. Coloca que é choro até de choro de mentira. Olha, ele é bonzinho. Ele é bonzinho, né? Ele é bonzinho. Coçar piolho, piolho, piolhinho, Ele abaixa, piolhinho. papai. Olha que bonitinho. É, piolho, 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 piolho. Vai, segura. Piolho, olha. Piolho. Ah, piolho. Piolho, de mão, piolho, mais piolho, piolho, coçar piolho, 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 vamos coçar piolho. Ah, isso. Ai, que gostoso, Veja teu bem. ai. Você dá risada? Opa! Opa, louro! Louro! Ai, caça piolho, Louro. Caça piolho, abaixa a cabecinha lá. Olha! Olha
Loura, não, Loura. Baixa a cabeça, Loura. Não. Piolho, Loura. Piolho. Ele é de veneno. É piolho? Não. Vai apanhar de novo, vamos ver a diferença. Ah, piolho, Loura, deixa o piolho, que raiva. piolho. Ele Isso. pegou o pai como... Gostoso, gostoso, gostoso. Piolho, piolho, olha lá, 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 lá. Piolho, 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 piolho. É. Vem cá, tenta. Vai me deixar igual a picolina? Pagou já? Eu não. Não veio a conta? A carteira está com você. Nem minha bolsa está aqui. Tá. Vai lá pagar. A carteira tava com ele, ele falou. A Nina pegou. Não, ela foi buscar lá? Ô pai, volta aqui ali pra pegar. Você conseguiu tirar a foto? Tirei. Então tá bom. Ah, porque você certeza que você é fêmea, né? Certeza que você é fêmea. Mas sabe que você tá com medo. Você filmou aqueles coquinhos lá, né? Fui lá Ah, é aqui. Eu fui procurar lá, não achei esse... Você filmar aqueles coquinhos lá. Passarinho? Sanhacinha aqui. Acho que ele come essa frutinha aí, ó. Ah, essa daqui tem em casa, não é? É, daquela que tem em casa.